Para dentro de nossos muros vão morrer! Não deixem eles passarem! Arqueiros! Matem eles! Uri Arikawa! É o fantasma! Expulsem eles! Protejam o portão! O fantasma! Expulsem eles! Estão recuando. Sequer os arranhamos. O que querem? Nos fazer sair? Não. Segure o quanto puder. Depois vá para o Tenchu. Eu cuido das armas de cerco. Eu vou com você. Não. Cuide do Taka. Os aparatos.
Um a menos. Invadiram os muros. Mas ainda podemos expulsá-los. Não vai ser fácil voltar para a fortaleza. General, temo o quê? Parece que ele está perto do Teixo. Temugi, lute! O fantasma! Kotun vai me recompensar pela sua cabeça! Sou Jin Sakai. E matei homens como vocês por toda a nossa ilha. Seu sangue vai banhar a ilha! Cuidado, Temugue. Não vai receber a recompensa do Kotun se morrer. Um golpe de sorte. Quero ver dar outro. Saiam de Tsushima agora. E pode ser que eu tenha piedade. Yarikawa! Vai queimar! Yeah.
Você matou homens em muitas terras, Temuge. Mas vai morrer aqui. Fantasma, chupa saco! Yuna! Salvamos a cidade. Agora, ajudamos o Lorde Shimura a salvar a ilha. Quem matou esses mongóis? Quem enfrentou o cerco? Quem salvou Yarikawa? Fomos nós. Vocês não podem ficar aqui, só esperando os mongóis voltarem. Dizem que não são soldados, mas são guerreiros. Podemos derrotar os invasores e salvar nosso lar, mas só se nos unirmos.